Ricardo, ele hoje está a surpreender o pessoal, porque ele só costuma dizer que veio para o Benfica. Acho que ele já aprendeu mais qualquer coisinha, já falou mais um bocado. É o Ricardo aqui na guitarra. Temos ali nas teclas o Luís Calado, é o nosso maestro. Temos ali as nossas bailarinas. Eles parecem bailarinas, mas não são bailarinas. No sax tenor temos o Fábio Vilhana. No trompete, o Luís Granha. Olha só para tu. Aqui na viola baixo temos o Daniel. Ele está sempre a rir, não é? Ali mais escondido temos o Sérgio Ramião. É o elemento que faz mais barulho. A mim já me apresentaram, é verdade. E então agora vamos tocar uma música que tem tudo a ver com quase o que se passou ontem. A gente víamos, não ia estar tempo nenhum de jeito para nós tocarmos aqui. Tem a ver com a chuva. Vamos lá ver como é que é. Podem vir se está a chover aqui à frente ou não, está bem? Sentir o teu calor, de ouvir a tua voz, de ficar contigo só, de estrancar, se despir, fazer amor, fazemos sonhar, fazemos o nascer, e vai chover, 5 dias sem parar. Vai passar um furacão em nossa cama. Vai chover 5 dias sem parar. E quem assim vai apagar a nossa chama? Segura! Chega-se aqui à frente, faz favor. Faça-nos mais companhia. De você, de vontade de te ver, te abraçar, de sentir o teu calor, de ouvir a tua voz, ficar contigo só, espantar, espantar, fazer amor, até o sol raiar, até o sol nascer. Fazer